Estimado companheiro Arthur Lira, presidente da Câmara dos Deputados, ministro do Estado Silvio Costa Filho de Portos e Aeroportos, Juscelino Filho das Comunicações e Celso Sabino do Turismo, senador Alain Henrique, da União do Acre, companheiros deputados federais Paulo Avi e Paulo Derney, Tomás Avelino, sabe-embaixador da Geórgia no Brasil, Cristiano Araújo, secretário de Turismo do Distrito Federal, Fabrício Amaral, presidente da Fornatur, companheira Jurema Camargo Monteiro, presidente da ABA, Associação Brasileira de Empresas Aéreas, Ana Carolina Dias Medeiros de Souza, presidenta da BAVE, Associação Brasileira das Agências de Viagem, Marco Ferraz, presidente da Cruzlines, companheiro presidente da Azul, companheira Renata Fonseca, companheiros e companheiras presentes a esse ato. Eu queria começar dizendo para vocês da minha bela surpresa com a Tâmara que nasceu no Palácio do Alvorada. Eu sempre soube que tinha tamareira lá, mas sempre soube que lá não dava tamareira, porque no Brasil não dá tâmara. Não sei qual é a diferença, sabe, do clima. Mais recentemente, os Emirados Árabes estão mandando uma empresa para a Bahia e vai tentar plantar tâmara na Bahia em escala, possivelmente para competir com os países árabes. E, por coincidência, hoje eu recebo uma fotografia de que a tamareira improdutiva que tinha no Palácio da Alvorada se tornou produtiva. Isso se chama sorte. Isso se chama sorte, porque até o Corinthians ganhou ontem de tanta sorte que eu estou. Mas, olha, eu tenho uma imensa alegria, porque quando nós criamos o Ministério do Turismo, era porque nós queríamos provar que não tinha sentido um país com quase 200 milhões de habitantes, na época em que eu fui eleito, sabe, com 5 biomas, um país com 8 mil quilômetros de costa marítima, um país com praias maravilhosas, com gente qualificada, com capitais competitivas com a própria União Europeia, não era possível que esse país não tivesse um Ministério do Turismo. Não era possível. No Brasil se criou alguns dogmas que são coisas atrasadas, coisas inconsequentes, porque criar ministério significa despesa, criar ministério significa gasto, quando, na verdade, dependendo do ministério que você cria muitas novas oportunidades de gerar recursos para o país, de gerar emprego para os trabalhadores e de gerar ganhos financeiros para os empresários que investem nisso. E eu tive um prazer imenso de ter como primeiro ministro do turismo Valfrido dos Mares Guias, companheiro da mais alta qualidade. Sabe? Foi aqui que nós aprovamos o primeiro Plano Nacional de Turismo e foi aqui que a gente começou a perceber o sucesso, quando o governo consegue passar para a sociedade externa, sabe, a dimensão do Brasil, a importância do Brasil. E quando a gente começa a compreender que não basta ter terra, não basta ter praia, sabe, se a gente não tiver atrativos com condições adequadas para que as pessoas queiram viajar e fazer turismo. Tem dois componentes para a gente fazer turismo. Um é ter lugares muito bonitos, mas o outro mais importante é a pessoa ter dinheiro para viajar, é a pessoa ter condições. Você não pode ter um país governado para 35 milhões de pessoas achando que vai ter muito turismo. É preciso que a gente crie condições das pessoas das camadas mais baixas da sociedade tenha o direito de viajar, e viajar para fora e viajar para dentro. E o que é que cabe ao Estado garantir? Condições. Condições. Nós temos que ter condições de transporte. E nós sabemos da dificuldade dos voos regionais que nós temos no Brasil.
Nós temos que ter condições de ter estradas que sejam confortáveis e com garantia para as pessoas viajar. Nós temos que ter preços competitivos para que as pessoas possam viajar. E temos que oferecer o que a gente tem de melhor, da culinária às áreas que as pessoas precisam visitar. E isso nós estamos tentando fazer. Nós estamos tentando construir a ideia de que o país será do tamanho que a gente quiser que ele seja. Ele pode ser pequeno, ele pode ser um país negacionista, ele pode ser um país positivista, ele pode vender coisas boas, pode vender coisas ruins. Agora, ninguém quer fazer turismo para coisa ruim. Ninguém quer fazer visita de turismo em cemitério. Ninguém quer fazer visita de turismo em lugar de muita pobreza. Ninguém quer fazer turismo em campo de concentração, em lugar de refugiado. A gente precisa fazer turismo em coisas que são atrativas. Praias que são limpas. Ninguém vai fazer turismo numa praia em que você tem esgoto a céu aberto caindo na praia. Ninguém vai. Ninguém vai fazer turismo numa cidade que ela é muito pobre. Ela é muito pobre, tem muita gente passando fome. Ninguém. A não ser algumas assistentes sociais, a não ser os caras do IBGE ou os agentes de saúde, pouca gente vai. Ou político na época da eleição. Aí a gente vai, muito no lugar de pobre. A gente não vai em lugar de banqueiro, mas de pobre a gente vai muito. Então, é apenas você definir o que é o óbvio que a gente começa a fazer as coisas acontecer nesse país. Esse país é generoso demais. Qualquer coisa que você faça, esse país faz acontecer. E eu vou contar para vocês uma coisa. Eu estou no meu terceiro mandato. Já fui presidente duas vezes. E eu digo sempre que eu sou um homem de muita sorte. Muita sorte. Porque a minha sorte ela está ligada à capacidade de ouvir as pessoas, de conversar com as pessoas e tentar produzir não aquilo que eu quero, mas aquilo que é necessário a gente fazer para que esse país dê certo. Vocês estão lembrados que quem leu um jornal dia 1 de janeiro de 2023 ou dia 31 de janeiro, vocês tinham a ideia de que o país não ia crescer, de que o país estava atrofiado. Eu lembro que em janeiro, em Hiroshima, eu fui convidado para participar do G7 e eu, então, estava com a diretora-geral do FMI, quando ela me dizia, presidente Lula, sabe que bom que o senhor votou. Mas a economia do Brasil está muito ruim, presidente. A economia do Brasil não vai crescer. Ela vai crescer menos que 1%. Eu falei, a senhora está enganada. A senhora não conhece o Brasil. A senhora fica lendo só macroeconomia, não conhece de microeconomia. As coisas no Brasil vão acontecer. Nós crescemos quase 3% ao invés de 8%. Outra vez esse ano, o tal do mercado começou a falar, a economia não vai crescer, porque as coisas estão ruins, porque está tudo errado, a economia vai crescer. Presta o que eu vou falar, acima de 3% e vamos chegar acima de 3,5%. Nós estamos vivendo o menor desemprego nos últimos 15 anos. Todas as categorias profissionais que fizeram acordo estão recebendo salário, aumento do salário acima da inflação. Já dois anos consecutivos que a gente aumenta o salário mínimo acima da inflação. Eu sei que muitas vezes, para quem paga o salário mínimo, fica nervoso com o governo. Nossa, o governo está aumentando o salário mínimo, eu tenho que pagar a minha empregada doméstica, eu tenho que pagar. Como é caro? Não é caro nada. Muitas vezes, tomando uísque com um companheiro, se dá R$ 1.400 de gorjeta. A verdade é que, para essas pessoas mais humildes, quando eles têm o mínimo necessário, eles querem viajar. Ninguém quer ficar em casa de domingo, sabe, na sua casinha de 33 metros quadrados ou 34 metros quadrados, com 5 ou 6 filhos, assistindo televisão. Se as pessoas tiverem condições, elas vão viajar. Elas vão gastar um pouquinho de dinheiro, porque todo mundo gosta de coisa boa.
Todo mundo gosta de coisa boa. Preciso parar com essa mania de achar que tem gente que tem direito e que gosta de coisa boa e tem gente que nasceu para só viver coisa ruim. Não, eu brinco sempre que o ser humano tem uma facilidade extraordinária de se adaptar às coisas boas. E tem uma facilidade de recusar coisa ruim. Então, o que nós queremos construir com essa lei é a chamada coisa boa do turismo. É uma coisa boa para o empresário que investe no turismo. É uma coisa boa para o consumidor. Porque o que eu quero e que eu tenho que fazer para esse país é criar consumidor. Como sou consumidor para o turismo, consumidor para o livro, consumidor de passagem, consumidor de carro, consumidor de roupa, consumidor das coisas que precisa fazer a indústria crescer. Então, o que nós temos que ter consciência, companheiros e companheiras, aliás, parabéns pela quantidade de mulher. É a primeira reunião que eu faço sobre uma atividade econômica que tem quase a mesma quantidade de mulher que tem de homem. Significa que o setor do turismo tem que ser incentivado. Porque é uma coisa extraordinária isso, gente. A sociedade brasileira, ela, quando tem uma oportunidade, eu lembro que quando eu cheguei a primeira vez aqui, nós tínhamos ainda menos de 56 milhões de pessoas viajando de avião. Nós chegamos a 120 milhões de pessoas viajando de avião. Porque ninguém quer saber de viajar de busão, e sair de São Paulo para o Piauí de busão, sair do Piauí para ninguém. Só vai porque não tem dinheiro. E se a viagem passa a ser um sacrifício, como a minha, em 1952, que deixei Garaúns no pau de arara, com saco de farinha e rapadura, para chegar em São Paulo, depois de 13 dias, aquilo era a viagem da sobrevivência, não era uma viagem de turismo. Mas quando o cara quer viajar de turismo, o cara prepara a família para viajar de turismo, a gente tem também que nós precisamos oferecer conforto para ele. Você disse uma coisa importante, presidente da Câmara, Fernando Lira. Não adianta a gente fazer reservas, sabe? Fazer reserva numa floresta qualquer e aquilo ficar só para os mosquitos e as cobras se enxergarem. Não. É preciso que a gente crie condições de transformar aquela reserva numa área de visitação. Vamos atrair o pessoal que diz que ama a Amazônia lá na Europa, lá no Ocidente, para visitar o Brasil. Mas tem que ter uma picada, tem que ter uma estradazinha, tem que ter um carro elétrico, um carro a etanol, não precisa ser carro com combustível fóssil. Afinal de contas, nós não podemos nos esquecer que somos o maior produtor de combustível alternativo do mundo. Nós estamos produzindo etanol há mais de 50 anos. Estamos produzindo biodiesel desde que eu fui eleito presidente em 2003. Então, esse país... Sabe, ele pode oferecer alternativas extraordinárias. Ah, nós temos 8 mil quilômetros de mar, temos não sei quantas mil praias, mas aquelas praias estão preparadas para receber um turista? Ela tem, sabe, as condições adequadas, tem restaurante, tem hotel, tem pousada, sabe, tem alguma coisa que possa atrair? Não é só a água que atrai. Então, esse é o papel do Estado. Esse é o papel do Estado, a nível da União, a nível do Estado e a nível das cidades. Porque é através da boa qualidade na cidade que a gente atrai as pessoas para visitar. E depois é preciso um pouco de compreensão da imprensa. Se a imprensa só mostra de graça, o cara pode estar fazendo a mala na França para vir para o Brasil, ele vê uma notícia no Brasil de que teve uma bala perdida não sei aonde, uma bala não sei aonde, o cara fala, peraí, eu vou esperar um pouco. Uma vez eu cheguei num hotel no Rio de Janeiro, que era um hotel francês, e eu vi um casal, sabe, fazer uma pergunta na recepção que queria fazer um passeio na praia, pois o rapaz da recepção falou para ele, não vá não, que é perigoso. Mas que absurdo, gente. Que absurdo. Sabe, então, a gente não vai ser um país. A gente fica olhando o número da França, 67 milhões de turistas, da Espanha, 57 milhões de turistas, da Itália, não tem quantos milhões. Mas nós temos que entender que lá, todo ele junto, é menor do que o Brasil.
Nós temos que saber que eles têm mais, sabe, de 2000 anos na nossa frente. Nós temos que saber que eles estão mais avançados do ponto de vista cultural, do ponto de vista do estado de bem-estar social, do ponto de vista de rodovia, de ferrovia. É tudo muito mais perto. Imagina se no Brasil fosse fácil um cara pegar um carro no Acre para São Paulo. Seria muito mais gente, seria muito... Você vê que quando tem um jogo na Europa, a final da Champions League, eles decidem o campo, sabe, no começo do campeonato. Mas em qualquer estádio lota, porque agora o Brasil decidiu que ia ser no Uruguai aquela final da Copa da Libertadores. Ora, não é fácil para o Uruguai, não tem tanto voo como tem para lá, não tem tanta estrada como tem para lá. Então, nós precisamos saber que nós temos que criar essas coisas. A primeira ponte, Lira, entre Brasil e Bolívia, depois de 540 anos, fui eu que fiz. A primeira ponte entre Brasil e Peru, depois de 500 anos, fui eu que fiz. Ora, então, esse país não consegue fazer nem a integração regional. Então, companheiros, a aprovação dessa lei é uma nova oportunidade que a gente está tendo de fazer do turismo uma indústria poderosa. Não apenas na perspectiva do turismo de fora para dentro, que é muito importante porque é dólar, é muito importante, mas do turismo interno. Nós somos uma população de 213 milhões de habitantes, porque era 215, baixou para 206 e agora o IBGE corrigiu para 213. Olha, essa gente quer se locomover. São Paulo, Rio, Minas, Porto Alegre, Florianópolis, muitas capitais do Brasil têm padrão médio de consumo de classe média europeia, ou mais do que a classe média europeia. O que falta é a gente criar condições para a pessoa viajar. Não adianta a gente ficar querendo construir passagem para pobre. Sabe, não é assim que tem turismo. Ninguém gosta de se comprar. O cara não vai chegar no balcão e falar, me dá uma passagem de pobre. O cara tem vergonha, pô. O cara tem vergonha. Ou seja, é preciso que a gente, ao invés de ficar assim, a gente dê condições das pessoas viajarem, sem as pessoas se exporem. Hoje, eu fui criança na escola, eu participava da caixa da escola. Naquele tempo, as crianças pobres tinham um caderno que ganhava da caixa, tinha uma régua. E o caderno de quem ganhava material da caixa, chamado a caixa, ela não é caixa econômica, não, é a caixa do Estado. Ou seja, a gente ganhava um caderno daquela capa de papel, sabe? E aqueles que podiam comprar, compravam aquele caderno bonito de brochura. Então, o grande sonho nosso era ter um caderno de brochura que estava na caixa. Ninguém tinha orgulho de andar com um caderninho vagabundo. Então, o que nós precisamos é dar condições, e é isso que eu digo todo santo dia. E vou dizer uma frase para vocês aprenderem. O que é importante é que os trabalhadores que trabalham para vocês sejam consumidores do serviço que vocês oferecem. Quando eles virarem consumidores, vocês vão perceber que as coisas vão melhorar. E eu tenho dito para todo mundo, embora eu não tenha feito nenhum curso de economia, eu aprendi uma coisa que é o seguinte: muito dinheiro na mão de poucos significa pobreza, significa miséria. Agora, pouco dinheiro na mão de muitos significa exatamente o inverso. Significa distribuição, significa criar a possibilidade das pessoas poderem ter acesso a bens materiais, significa as pessoas viajarem, significa as pessoas terem dinheiro para dormir numa pousada, num hotel. Então, companheiros, eu queria dar os parabéns a vocês pelo dia de hoje. Queria, Sabino, dar os parabéns a você como ministro. E queria, Lira, dar parabéns à Câmara, mesmo que demorado, mesmo que muito demorado, porque é um parto muito difícil, sabe? E ainda nós temos que fazer coisas para corrigir, sabe? É importante vocês saberem, tem coisa que nós vamos ter que corrigir, porque tem alguns vetos que nós temos que fazer, e esse veto nós temos que mandar outros artigos e outra medida provisória para a gente fazer a coisa adequada, sabe? Porque a gente não quer fazer política de punir. A gente quer fazer política de corrigir as coisas que não estão funcionando. Eu vou dar um exemplo para vocês. Quando uma pessoa compra uma passagem, sabe? Compra uma passagem por um site qualquer, site do Sabino,
e para ir no hotel Copacabana. Ele escolheu logo o melhor do Rio de Janeiro. Aí ele chega no hotel, depois que a família dele, sabe, achando que está tudo garantido, chega lá, não tem a vaga dele. Quem é que vai ser punido? É o hotel? É o site? Então, nós temos que discutir, pelo menos para encontrar um jeito, da forma mais civilizada, porque a gente sabe que o cara que foi viajar não pode ser punido. Ele comprou, ele acreditou, ele pegou um avião, comprou uma passagem, chegou lá, não tem a vaga e não tem culpado. Ao invés de a gente ficar procurando culpado, nós temos que encontrar uma saída. Como é que a gente evita que isso aconteça? Nós temos que saber das coisas precisamente antes de acontecer. E eu quero dizer para vocês uma coisa, para terminar. Eu estava com um discurso escrito aqui, mas eu resolvi não ler, porque eu tinha que fazer uma opção. Eu li e olhava na cara de vocês. Eu preferi olhar na cara de vocês, porque quando eu sair daqui, eu vou ter vocês na minha cabeça e vou dizer, puxa vida, encontrei os empresários do turismo, as agências de turismo, quem sabe eu ganhei um pedacinho do coração deles. Quem sabe, quem sabe. Então, eu queria terminar dizendo para vocês o seguinte, olha, estejam certos de uma coisa. Eu só voltei a ser presidente da República porque eu acho que um país do tamanho do Brasil não podia continuar andando para trás. E que esse país precisava ser voltado a ser um país, voltar a ser um país civilizado. Não sei se vocês perceberam, nós já fizemos 3 reuniões nesse país em que participa o presidente da República, o presidente da Câmara, o presidente do Senado, o presidente da Suprema Corte, e participa o Procurador-Geral da República e outras pessoas. Por quê? Porque eu fui com o Lira e com o Pacheco nos Estados Unidos fazer uma reunião empresarial. E os empresários ficaram abismados como é que podia estar na mesma mesa o presidente da Câmara de um partido político, o presidente do Senado de outro partido político e o presidente da República de outro partido político. Nos Estados Unidos é humanamente impossível. Clinton foi presidente, Obama foi presidente, Bush foi presidente. Nunca eles conseguiram fazer uma reunião com o presidente dos republicanos e do Partido Democrata. Ninguém consegue fazer isso. Aqui no Brasil nós fazemos. Aqui no Brasil nós fazemos para a gente demonstrar de que todos nós temos um compromisso de reerguer esse país. Esse país que é uma esperança desde que foi descoberto em 1500. Chega de ser esperança. Esse país tem que se tornar realidade. E o turismo é um dos melhores caminhos para a gente provar a grandeza do nosso país. E eu quero que vocês saibam que essa área do turismo é uma área que eu prezo muito, que eu acredito muito e que eu gosto muito. Primeiro porque é uma atividade que só leva as pessoas para lugares bonitos, para coisas boas. Ninguém leva para coisas ruins. O restaurante é ruim, ninguém vai. Mas, se for bom, todo mundo vai. Porque ninguém que vai fazer turismo quer comer picadão, quer comer, sabe, o prato tradicional. Não, o PF, as pessoas querem comer o que tem de melhor. Quem é que não vai em Alagoas e não quer comer um pitu, um carapeba? Sabe, o pessoal quer comer as comidas locais. Então, é preciso a gente incentivar, sabendo que também em cada estado aperfeiçoe a sua culinária. Porque ninguém vai para lá para pedir um virada paulista, um macarrão ali, olha. Isso a gente come em qualquer lugar, nós queremos ir lá para comer outras coisas. Eu fui agora ao Catar e, pasmem, na minha frente, um pedaço de camelo numa churrasqueira assando. E eu fui lá e me deram um pedaço do pescoço. E eu nunca vi pescoço tão bom. Sabe? Então, quando a gente chega, eu, se pudesse, oferecia para os turistas que vão de São Paulo, do Rio de Janeiro, para o Nordeste, tanajura. Uma tanajurinha frita, para eles saberem como é bom, sabe, essas coisas que só pobre come no Nordeste.
Então, eu quero que vocês acreditem o seguinte, companheiros. Enquanto eu for presidente desse país, o turismo será levado muito a sério, porque eu acredito no turismo não apenas como fonte de lazer, como um lugar especial para criar sonhos nas pessoas, é porque eu acredito na distribuição de riqueza feita pelo turismo. Acredito, sabe, no cara que tem sua pousada, no cara que tem seu hotelzinho, no cara que tem a sua agência, na pessoa que vende a passagem, é um instrumento de formador de cidadão de primeira classe. Por isso, conte comigo que depois dessa lei aqui, o Sabino vai ter que trabalhar o dobro do que ele trabalha hoje para a gente fazer acontecer tudo que a gente acha e quer que aconteça nesse país. Obrigado, gente, e que Deus abençoe. Poder Monitor. Acesse agora e ganhe 30 dias grátis.